Utilizando poucos componentes eletrônicos, faremos um aquecedor indutivo. Vou te ensinar passo a passo onde que vai ser feito cada ligação, então não tem erro. Mas antes disso, vamos ao patrocinador do vídeo de hoje, que é a JLC PCB. Precisaremos de dois pedaços de fio esmaltado AWG 13. Cada pedaço de fio tem 35 centímetros de comprimento. Aqui vou utilizar um pedaço de cano 3 quartos para ser o molde da nossa bobina. A bobina tem que ter um diâmetro entre 2 a 3 centímetros. O cano 3 quartos tem 2,5 centímetros, então é mais do que suficiente. Aqui você vai deixar uma sobra de uns 2 centímetros e vai dar 3 voltas desse fio ao redor do cano. Aqui eu deixo os dois dobrados ó, para frente. Na parte de cima você pode contar ó, uma, duas, três voltas. Aqui eu tenho o um segundo pedaço de fio, vou deixar a pontinha dele aqui ó, com uma sobra de uns 2 centímetros. E aqui eu vou enrolar ó, uma, duas, três voltas. Como que fica aqui as voltas da bobina? Ó? É como se as duas bobinas fossem emendadas. Aqui ó, vem por cima, passa por baixo, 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 até completar aqui seis voltas. Para que a gente possa unir aqui ó, essa junção, vamos ter que retirar o esmalte do fio. Basta lixar, basta colocar aqui as duas partes que estão sem esmalte, uma sobreposta à outra, com ferro de solda bem quente. Estanhar aqui. Na sequência você vai lixar essas duas pontas aqui do fio esmaltado. Já vamos aproveitar e estanhar aqui esse fio. Será necessário cinco capacitores MKP. São capacitores de 0.33 microfarad. Vocês vão pegar alguns pedacinhos de fita dupla face. Com o auxílio dessa fita dupla face, vamos juntar aqui um capacitor no outro. Dessa maneira ficaremos com um capacitor equivalente. Todas as capacitâncias serão somadas. Basta pegar aqui os terminais, dobrar eles para fora, um de cada vez. Esse banco de capacitores vai vir aqui em cima da bobina, naquela parte que foi estanhada, e aqui eu vou soldar. Esses capacitores. Ó. Agora iremos fazer a bobina aqui do TAP central. Aqui eu tenho 45 centímetros do mesmo fio esmaltado AWG 13. Precisaremos de algo cilíndrico que tenha um centímetro de diâmetro. Utilizarei essas canetinhas permanentes. Aqui você vai deixar uma sobra de aproximadamente 5 centímetros e vai. Dar 10 voltas aqui ao redor da caneta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui pela parte de cima você consegue contar quantas voltas deu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já lixei a ponta dessas bobinas, vou aproveitar aqui ó, e já vou colocar estanho. Coloquei estanho em uma ponta. E estanhar aqui a outra ponta também. Vou pegar aqui uma ponta dessa bobina e vou soldar aqui ó, no tap central. Vou soldar aqui um fio vermelho de 4 mm nessa ponta aqui da bobina. Aqui que entra a alimentação positiva do nosso projeto. Vamos precisar de dois MOSFETs IRFZ44N, dois parafusos e dois dissipadores de calor. O MOSFET vocês vão colocar aqui no dissipador de calor. E aqui depois vocês vão colocar o parafuso. Para facilitar a ligação, os terminais do lado esquerdo eu dobrei para o lado esquerdo. Os terminais do meio eu deixei eles normalmente para o meio mesmo. Os terminais do lado direito eu dobrei para cima. Vamos pegar aqui um MOSFET. O terminal do meio dele vem aqui do lado esquerdo da bobina. Aqui eu vou pegar o outro MOSFET. O terminal do meio dele vem aqui do lado direito da bobina. Vou interligar o terminal do lado direito do primeiro MOSFET no terminal do lado direito do segundo MOSFET. Nessa junção é a entrada negativa do nosso projeto. Aqui eu vou soldar um pedacinho de fio preto é um fio 4mm. Vamos precisar de dois resistores de 1K. Primeira faixa é marrom, segunda é preta, terceira é vermelha. O resistor vem soldado aqui na trilha negativa do projeto. Outro terminal do resistor. Vem aqui no terminal da esquerda do MOSFET. Ó. Deixa eu vir aqui para vocês enxergar melhor. Vamos pegar aqui o outro resistor. Ele vem aqui ó, no terminal da esquerda né do segundo MOSFET. Outro terminal do resistor vem aqui em cima na trilha negativa. Aí basta soldar aqui em cima. Não tem segredo. Bem fácil. Ó. Vem aqui na trilha negativa e no terminal da esquerda aqui do segundo MOSFET. Outro resistor ó, no terminal esquerda aqui do primeiro mosfet e também na trilha negativa. Também será necessário dois resistores de 100 ohm esse aqui tem que ser de pelo menos 2 watts de potência, de maior potência pode ser, o mínimo é 2 watts um terminal desse resistor será soldado aqui ó, no terminal do meio do mosfet outro resistor vem aqui no terminal do meio do outro mosfet. Eu soldei um fio amarelo Aqui na ponta do resistor do lado esquerdo e um fio amarelo também na ponta do resistor do lado direito. Olha só, nós que esses fios vão soldados. Esse resistor aqui do lado esquerdo, vou pegar a ponta dele e vou soldar aqui no terminal do lado esquerdo do segundo MOSFET. Vou soldar aqui e já mostro para vocês. Então ele vem daqui até aqui no terminal do lado esquerdo do segundo MOSFET. Esse outro fio aqui amarelo ele vai ficar cruzado, ó. E vem aqui no terminal do lado esquerdo do primeiro MOSFET. Nesse momento, todas as ligações eletrônicas estão prontas. Basta a gente conectar aqui, ó, essas duas pontas na alimentação. Pode ser uma fonte de bancada que tem aí por volta de 10A, pode ser uma bateria de moto ou até mesmo uma bateria de carro. Fio preto entrada negativo, fio vermelho entrada positivo. Nosso projeto, sem ter nenhum ferro ali na bobina, fica aqui consumindo aproximadamente 2,56A. Aqui eu vou colocar a lâmina do estilete. Olha só, questão de segundos já vai esquentar ali. Ó. Vocês conseguem ver a fumaça saindo? Ali já está incandescente a lâmina. Aqui o projeto já está alimentado. Se vocês apertarem aqui a bobina, vocês conseguem concentrar o calor em uma região maior. Olha só, instantâneo. Ó. Aqui tem um pedacinho de arame. Ó. Coloquei aqui dentro. Rapidinho já fica incandescente. Aqui tem uma lâmina de estilete. Vou pôr aqui. Aqui eu tenho a placa profissional. Olha só. Olha só que qualidade extrema essas plaquinhas. Ó. Aqui vão os capacitores MKP. Aqui o resistor de potência. Aqui os MOSFETs. E as trilhas aqui pelo lado de baixo são bem grossas para aguentar a alta corrente. Agora basta desmontar para aproveitarmos todos os componentes. Olha só que maravilha! Na placa eletrônica fica tudo mais organizado. Evita dar má contato, evita você relar em algum lugar e acaba danificando, por exemplo, que os MOSFETs. E aqui o circuito está finalizado. Vou alimentar aqui e vamos testar para ver se ficou funcionando. Aqui eu vou pôr o arame ó, instantaneamente. Já fica incandescente aqui o nosso metal. Apenas quem assistiu até aqui, deixe nos comentários a palavra JLC PCB. Assim você vai fortalecer com o meu trabalho, ajudar aqui no engajamento. E apenas isso no vídeo de hoje. Na descrição do vídeo você encontra nossas redes sociais, o site da JLC PCB, arquivo caso você queira fazer de uma maneira profissional, a plaquinha eletrônica. E apenas isso. Fique bem, tchau, tchau.